Açaí. Essa é a copilota. É a francesa. Vamos fazer um voo aqui. Açaí, Bahia. Autorizado pela prefeitura. Legal? Está lá o equipamento. Água doce. Ali é um hotel. O pessoal aqui tomando banho, refrescando. E eu aqui com a minha bela prata. Aqui. Então foi só para dar uma voltinha para economizar. Show! Lindo!